Aline, eu tô precisando conversar com você, eu tomei uma decisão. O que foi, amor? Eu quero separar. Separar? Separar. Como assim? Vai começar. Deixa eu falar uma coisa, Aline. Eu decidi isso, eu quero separar de você, eu não tô conseguindo mais ficar com você, eu não consigo mais gostar de você. Mas, meu amor, isso tem que ter um motivo, não é possível assim do nada, não vou ter chamado. Que motivo? Que motivo? Você tá com outra pessoa? Que outra pessoa? Eu não quero mais estar com você, você não tá entendendo isso não? Mas eu só quero separar. Olha, isso aqui pra mim já não vale mais nada, Aline. Isso aqui pra mim não serve de mais nada. Olha o que, que eu fiz com a minha vida. Como assim? Como assim? Por que você tá fazendo isso com a gente? Fazendo a gente é recém-casada, é só uma crise, é por isso calma. Mesmo, eu tô arrependido. Pra que que eu fui fazer isso da minha vida? Pra que que eu fui decidir me casar com você? Não, não faz isso, por favor, meu amor. Eu vou mudar, não me dá uma chance. Não quero que você mude nada. Eu não quero nada de você, eu só quero terminar. Eu não quero ficar mais com você. Para de chorar, deixa eu terminar de falar. Olha, e outra coisa, Aline, eu preciso que você entenda uma coisa. Você tem apenas 2 dias pra sair dessa casa. Eu não quero mais olhar pra sua cara. Eu vou sair, vou ficar 2 dias fora. Dois e quando dias? Eu voltar, eu não quero você aqui dentro mais. Você tá me ouvindo? Como é que eu vou arrumar um lugar pra me morar em 2 dias, Pedro? Problema seu. Vai pra casa da sua mãe. Covarde. Covarde? Por que covarde? Covarde eu seria se eu abrisse o jogo com você. Você merece ficar sozinha também, sabe? Pra que eu tô com você? Arrependimento matar se eu já tava morto. Você tá me ouvindo? Você tem 2 dias. Vai já vai arrumar suas coisas. Que me arrepender. Que mulher chata. Eu não acredito que meu marido tá fazendo isso comigo. Tem que ter uma explicação pra isso. Deve ter mulher na jogada e ele não quer me falar. Como é que ele me dá 2 dias pra sair de casa? Mas eu vou sair. Eu vou arrumar minhas coisas e vou embora. Talvez depois ele pode se arrepender. Eu não acredito que isso tá acontecendo comigo. Tantos anos namorando, estando junto. E agora vem dizer que não me quer mais, que acabou, sem me dar explicação nenhuma. Minha vergonha que eu vou passar pra minha mãe. Falar com ela, mãe, não deu certo, eu voltei pra casa. Eu não mereço essa humilhação, por que que ele tá fazendo isso? Mas eu não vou ficar aqui, eu vou embora. Meu amor, você precisa ter paciência comigo. Eu só preciso de 30 dias, gente. É só 30 dias, eu vou terminar com 30 ela. 30 dias é tempo demais, Pedro. Eu quero você só pra mim. Eu sei, mas você precisa ter paciência. Olha pra você ver como é que são as coisas. A gente já tá junto. Você sabe que eu vou ficar com você. Eu vou largar ela. Eu não quero ficar com ela. Não. Você não acredita em mim, não? Não acredito, porque eu já te dei muito tempo. E você não me provou isso, que me ama. O que você quer saber, Pedro? Espera, vamos conversar. Te dou 2 dias. Ai, meu Deus do céu, e agora o que, que eu vou fazer? Como que eu vou resolver isso? Pense muito bem antes de trocar o certo por uma aventura.